Foi aprovado na Assembleia Legislativa o projeto de lei que autoriza a vacinação em líderes religiosos. A proposta que concede a prioridade de imunização a representantes religiosos em Mato Grosso do Sul foi aprovada durante a sessão plenária de quinta-feira da Assembleia Legislativa do Estado. Conforme a justificativa do projeto, que segue agora para a sanção do governador, o grupo é composto por pessoas em situação de vulnerabilidade, uma vez que lidam diariamente de forma direta com muitas pessoas enfermas quando são procurados para auxílio espiritual. O projeto considera como líder religioso, padre, pastor ou qualquer outra pessoa credenciada pela representação religiosa. Caso seja sancionado, os representantes deverão apresentar comprovantes de endereço da instituição a qual pertence, ou caso o contrato seja de aluguel, deve ser assinado por duas testemunhas.